Boa tarde, amigas e amigos da Web TV, a Voz Católica. Eu sou Luigi Galinella e estamos iniciando mais um programa Conhecendo Maria, sua devoção, nossa oração, pelo sistema de comunicação da Arquidiocese de Juiz de Fora. Muito bem, devota e devoto. O programa de hoje é especial. Amanhã, quinta-feira, dia 11, iremos celebrar a solenidade do Santíssimo Corpo e Sangue de Cristo, ou Corpus Christi. Sua celebração litúrgica ocorre na quinta-feira seguinte do Domingo da Santíssima Trindade, a solenidade que nós tivemos agora no dia 7, que, por sua vez, acontece no domingo seguinte ao Pentecostes, outra solenidade importantíssima do período pascal, dia 31. São 60 dias após a Páscoa do Senhor, que esse ano foi no dia 12 de abril, e 63 dias da Quinta-feira Santa, onde o próprio Jesus instituiu a Eucaristia. Por isso, comemoramos sempre numa quinta-feira, uma festa móvel, inclusive, porque acompanha a Páscoa, eu já falei para você no programa anterior. É uma festa de guarda, e o que significa isso? Que a sua participação na Santa Missa é obrigatória. Neste ano, excepcionalmente, todos, gente, eu disse todos nós, católicos, devemos participar de forma remota, através das transmissões televisivas, pelas redes sociais e também através das rádios católicas. Conforme a recente orientação da CNBB, através do seu setor de liturgia, nas regiões onde as autoridades sanitárias liberaram de forma adequada os cultos religiosos, os fiéis poderão participar das celebrações, incluindo procissões. Aqui, na Arquidiocese, aqui em Juiz de Fora, né, a Arquidiocese, as celebrações serão restritas e fechadas. Nosso arcebispo, Dom Gil Moreira, irá sair da igreja do Bom Pastor amanhã, após a celebração da Santa Missa, por volta das 15h30, irá percorrer em carro aberto, com o Santíssimo em exposição, em direção à nossa catedral. Durante o percurso, Dom Gil fará uma bênção em frente à Santa Casa, depois outra bênção em frente ao cenáculo e, finalizando a última bênção, dentro da catedral, sendo que na catedral não haverá público. Informando vocês que a Web TV, a nossa Web TV Voz Católica, estará fazendo uma transmissão ao vivo. Por esse motivo que nós antecipamos o programa para hoje. Não é bacana? Porque é uma festa de guarda, tem importância sobre todas, tem prevalência sobre todas as outras solenidades. Bom, vou falar rapidamente da origem dessa solenidade. Ela remonta ao século XIII, teve participação ativa de uma santa, Santa Juliana de Monte Corlon, ou Santa Juliana de Liege, freira agostiniana, que em 1209 passou a ter visões que solicitavam à igreja uma festa em honra ao Santíssimo Sacramento. A comemoração dela foi em abril. Eu não vou me estender sobre ela, mas eu queria falar que em 1230 confidenciou essas visões ao arcebispo de Liege, na Bélgica, que viria a ser quem? O Papa Urbano IV. Neste mesmo ano, a festa de Corpus Christi passou a ser celebrada em Liege. Posteriormente, o Papa Urbano IV, antes de vir a falecer, em 1264, instituiu solenemente a festa de Corpus Christi. Agora, devota e devoto, devemos recordar que foi o próprio Cristo quem instituiu o sacramento da Eucaristia. Olha, no Evangelho de São Lucas, capítulo 22, que narra a paixão, ele fala sobre a Eucaristia, nos versículos 17 a 20, que Jesus instituiu lá a Eucaristia. Então eu vou ler para vocês o trecho. Pegando o cálice, deu graças e disse: tomai este cálice e distribui-o entre vós, pois vos digo, já não tomarei a beber do fruto da videira, até que venha o reino de Deus. Tomou em seguida o pão e, depois de ter dado graças, partiu, deu-lhe dizendo: isto é o meu corpo, que é dado por vós, fazei isto em memória de mim. Do mesmo modo, tomou também o cálice, depois de cear, dizendo: este cálice é a nova aliança em meu sangue, que é derramado por vós. Olha, nesse ano litúrgico, lindo, maravilhoso, você vê que o próprio Jesus falou isso. A instituição eucarística é o próprio Deus.
Neste ano litúrgico, nós iremos ler o Evangelho, amanhã, o Evangelho de São João, capítulo 6, versículo 51 a 58. Essa passagem encontra na descrição do episódio que Jesus estava na sinagoga em Cafarnaum, que eu, para contextualizar, vou ler a partir do versículo 48. Eu adoro essa frase do versículo 48. Eu sou o pão da vida. Me arrepia, fico tudo arrepiado, né? Vossos pais, no deserto, comeram maná e morreram. Este é o pão que desceu do céu para que não morra todo aquele que dele comer. Eu sou o pão vivo que desceu do céu. Quem comer deste pão viverá eternamente. E o pão que eu lhe der é a minha carne para a salvação do mundo. A essas palavras, os judeus começaram a discutir, dizendo: como pode esse homem dar-nos de comer a sua carne? Então Jesus lhes disse: em verdade vos digo, se não comerdes a carne do Filho do Homem e não bebedes o seu sangue, não tereis a vida em vós mesmos. Quem come a minha carne e bebe o meu sangue tem a vida eterna, e eu o ressuscitarei no último dia. Pois a minha carne é verdadeiramente uma comida, e o meu sangue verdadeiramente uma bebida. Quem come a minha carne e bebe o meu sangue permanece em mim, e eu nele. Assim como o Pai que me enviou vive, e eu vivo pelo Pai, assim também aquele que comer a minha carne viverá por mim. Este é o pão que desceu do céu, não como o maná que vossos pais comeram e morreram. Quem come deste pão viverá eternamente. E para finalizar, olha que lindo, né? Olha a beleza desses versículos que São João nos traz para nós. Olha que maravilhosas palavras do próprio Cristo Jesus, próprio Deus. E para finalizar, nós temos São Paulo, na sua primeira epístola aos Coríntios, capítulo 11, versículo de 23 a 26, quando ele fala: eu recebi do Senhor o que vos transmiti, que o Senhor Jesus, na noite em que foi traído, então, na quinta-feira, né, tomou o pão e, depois de ter dado graças, partiu e disse: isto é o meu corpo que é entregue por vós. Fazei isto em memória de mim. Do mesmo modo, depois de haver ceado, tomou também o cálice, dizendo: este cálice é a nova aliança do meu sangue. Todas as vezes que bebedes, fazei-o em memória de mim. Novamente falando na memória dele. Assim, todas as vezes que comeis deste pão e bebeis deste cálice, lembrais a morte do Senhor até que venha. Esses são os principais textos que eu posso trazer para vocês, mas tem muito mais, incluindo aí o Antigo Testamento, Deuteronômio, Salmos. Devemos lembrar também que os cristãos celebram. Isso está inclusive no Catecismo da Igreja Católica. Os cristãos celebram a Eucaristia desde as origens sobre a mesma forma, porque na sua substância ela não deve ser mudada. E não teve variação no tempo e nem de liturgia. É porque nós sabemos que estão sempre ligados por uma ordem do Senhor. O próprio Senhor deu essa ordem na véspera da sua paixão. Quando ele fala, inclusive eu li Coríntios para vocês, fazer isto em minha memória, para celebrar. Isso quer dizer que é uma ordem do Senhor e deve ser cumprida e executada desta forma. Pois estamos celebrando o memorial do seu sacrifício, gente. Olha que importante. Eu trouxe aqui apenas um mini ostensório para vocês, assim, para compor. Claro que a Tiziane vai mostrar para vocês, deve já estar mostrando para vocês, um ostensório bonito, né? Com a Santa Eucaristia, com o Santíssimo Sacramento exposto, deve estar maravilhoso, né? Bom, e sacrifício? E fazendo isso, oferecemos ao Pai o que Ele próprio nos deu, os dons da sua criação, o pão e o vinho transformados pelo poder do Espírito Santo, ao Espírito Santo, né?
e pelas palavras de Cristo, no corpo e no sangue do mesmo Cristo. Assim, Cristo torna-se real e misteriosamente presente. Temos, pois, de considerar a Eucaristia, gente, como ação de graças e louvor ao Pai. Eu vou repetir, como ação de graças e louvor ao Pai. Como memorial sacrificial, de sacrifício de Cristo e de seu corpo. Como presença de Cristo pelo poder da sua palavra e do seu Espírito. Olha, a Eucaristia, né, o sacramento da nossa salvação, realizado pelo Cristo na cruz, é também um sacrifício de louvor e ação de graças pela obra da criação. Deus veio aqui por nós somos a obra da sua criação, toda a terra, né? Nós somos filhos dele, ele veio por nossa causa. No sacrifício eucarístico, toda a criação, gente, amada por Deus, é apresentada ao Pai através da morte e ressurreição de Cristo. Olha que forte, que maravilhoso! Olha que importante que eu estou falando isso para vocês, né? Por Cristo, gente, a igreja pode oferecer o sacrifício de louvor e ação de graça por tudo que Deus fez de bom, belo e justo na criação e na humanidade. Olha, a Eucaristia é um sacrifício de ação de graças ao Pai, uma bênção pela qual a igreja exprime o seu reconhecimento a Deus por todos os seus benefícios, por tudo que Ele fez mediante a criação, a redenção e a santificação. A Eucaristia significa, antes de mais nada, ação de graças. A Eucaristia é também o sacrifício de louvor, pelo qual a igreja canta a glória de Deus em nome de toda a criação. Esse sacrifício de louvor só é possível através de Cristo. Ele une os fiéis à sua pessoa, ao seu louvor e à sua intercessão, de maneira que o sacrifício de louvor ao Pai é oferecido por Cristo e com Cristo para ser aceito em Cristo. Gente, vocês estão me acompanhando, né? É bonito, né? É profundo, mas ao mesmo tempo é de uma leveza, né? Então vamos seguindo. O assunto é divino, sobrenatural, transcendental. Vamos continuar. Olha, Jesus Cristo que morreu, que ressuscitou, que está à direita de Deus, que intercede por nós, está em Romanos, está presente na sua igreja de múltiplos modos, na sua palavra, Evangelho, na oração da sua igreja, onde dois ou mais estão reunidos em meu nome. Eu estarei, Mateus 18:20, nos pobres, nos doentes, nos prisioneiros, né? E nos seus sacramentos, dos quais o autor, no sacrifício da missa e na pessoa do ministro, mas está sobretudo presente nas espécies eucarísticas. O modo de presença de Cristo sobre as espécies eucarísticas é único, gente, único. Ele eleva a Eucaristia acima de todos os outros sacramentos e faz dela como que com a perfeição da vida espiritual e o fim para que tendem os sacramentos. Por isso que fala Santíssimo Sacramento. No Santíssimo Sacramento da Eucaristia estão contidos verdadeira, real e substancialmente o corpo e o sangue, conjuntamente com a alma e a divindade de nosso Senhor Jesus Cristo. E por consequência, o que é isso? O próprio Cristo completo. Essa presença chama-se real, não a título exclusivo que lhe exclui, como se as outras presenças não fossem reais, mas por existência, porque é substancial. E porque ela se torna presente em Cristo completo, Deus e homem. Isso é muito importante, gente. Esses fundamentos é mais importante, mas ainda vou falar uma coisa mais importante ainda que está por vir. Olha, ela é pela conversão do pão e do vinho no corpo e no sangue de Cristo que ele se torna presente neste sacramento. Olha que interessante. Os padres, que magnífico, que sensacional, os padres da igreja proclamaram com firmeza a fé da mesma igreja na eficiência da palavra de Cristo e na ação do Espírito Santo,
para operar essa conversão. Depois eu vou traduzir mais para vocês ainda. Assim, eu vou dar o exemplo de um grande padre que chamava, o nome dele é a Boca de Ouro, que é São João Crisóstomo. O grande padre da Igreja Primitiva, ele declara assim: não é o homem que faz com que as coisas oferecidas se tornam corpo e sangue de Cristo, mas o próprio Cristo que foi crucificado por nós. O sacerdote, figura de Cristo, pronuncia essas palavras, mas a sua eficácia e a graça são de Deus. Isto é o meu corpo, diz ele. Esta palavra transforma as coisas oferecidas. É naquele momento que o sacerdote, o presbítero, o bispo, o cardeal, o papa, quando ele fala isso, é essa transformação. E por quê? É de suma conveniência que Cristo tenha querido ficar presente à sua igreja deste modo único. Uma vez que estava para deixar o seu sob a forma visível, Cristo quis dar-nos a sua presença sacramental, gente. E visto que ia sofrer na cruz para nos salvar, quis que tivéssemos o memorial do amor com que nos amou até o fim. Isso João 13:1, né? Até o dom da própria vida. Com efeito, na sua presença eucarística, ele fica misteriosamente no meio de nós, como aquele que nos amou e se entregou por nós. E permanece os sinais que exprimem e comunicam este amor. Olha, gente, quando nós estamos numa celebração eucarística, na parte da Eucaristia, é uma coisa maravilhosa. Você está em silêncio, postado lá, você sente a presença do próprio Cristo ali, né? A igreja e o mundo têm grande necessidade do culto eucarístico. Nós temos essa necessidade, né? Nós estamos aqui esperando ansiosamente para podermos fazer a comunhão, comungar, né? Olha, Jesus espera-nos nesse sacramento do amor. Não regateamos o tempo para estar com Ele na adoração, viu, gente? Na contemplação, cheia de fé e disposta a reparar nossas faltas graves e os nossos pecados perante Ele no mundo. Que nossa adoração não cesse jamais. Uma vez que Cristo em pessoa está presente no sacramento do altar, devemos honrá-lo com culto de adoração. A visita ao Santíssimo Sacramento é uma prova de gratidão, um sinal de amor e um dever de adoração para com Cristo nosso Senhor. Tendo passado deste mundo para o Pai, Cristo deixou-nos a Eucaristia, o penhor da glória junto dele. A participação no Santo Sacrifício identifica-nos com o seu coração e sustenta nossas forças ao longo da peregrinação dessa vida, gente. Faz-nos desejar na vida eterna e desde já nos une à Igreja e aos céus, à Santíssima Virgem e a todos os santos. Olha que bonito! Olha como é fundamental isso! Conhecendo Maria, isso é trazer para vocês essas... Muitas pessoas já sabem, mas é importante a gente recordar a importância da Eucaristia, a importância dessa solenidade do corpo e sangue, né? Agora vocês perceberam a importância das horas santas eucarísticas, adoração perpétua ao Santíssimo Sacramento, visitas aos Jesus sacramentados? Mas vamos continuando, tá certo? A presença do verdadeiro corpo e do verdadeiro sangue de Cristo nesse sacramento não aprendemos pelos sentidos. E aí eu vou resumir para vocês o que eu acho fundamental. Tudo que eu falei foi fundamental, mas isso termina de arrematar, de São Tomás. Mas só pela fé que se apoia na autoridade de Deus. É por isso que, comentando o texto de São Lucas 22:19, isto é o meu corpo que será entregue por vós, São Cirilo de Alexandria, um excelente padre, declara: não vás agora perguntar-te se isto é verdade, mas acolhe com fé as palavras do Senhor, porque Ele é a verdade e a vida, e não mente. Fantástico, né, gente? Divino. É para viajar com chave de ouro, né? Essa é a primeira parte do nosso programa, gente, que tem o patrocínio da Loja Catedral Artigos Religiosos.
situado à Rua Brás Bernardino, 221, Centro, Juiz de Fora. Telefone 32-3215-3139. Atendendo no momento pelo sistema de entrega gratuita em Juiz de Fora, pelo WhatsApp, que é o 32-98854-2735, ou então pelo site, gente, só digitar lá lojacatedral.com.br, onde você pode encontrar seus artigos religiosos e de presentes, e a loja entrega em todo o Brasil e no exterior. Catedral, a loja que acompanha você e sua família em todos os momentos da sua vida. Agora, devota e devoto, chegou aquele momento em que você compartilha conosco sua devoção, nos enviando suas fotos para o Cantinho de Devoto. E hoje nós temos duas devotas. A primeira foto é da dona Rogéria Dias Pereira, de Juiz de Fora. Olha que foto maravilhosa! Ela, com a Nossa Senhora das Graças e um coração bonito, possivelmente foi uma coroação em maio, muito bonito. Obrigado pela sua foto, a senhora também está assim, reluzente. Muito obrigado mesmo, dona Rogéria. A próxima é a dona Terezinha Verazzani, italiana, eu não posso pronunciar o nome dela errado, hein? É minha xará. Que ela canta na catedral. Dona Terezinha, a senhora está com o oratório maravilhoso, né? Está muito bonito, tem Guadalupe, tem Nossa Senhora da Rosa Mística, tem a Piedade, tem Nossa Senhora de Lourdes, tem muitas. Essa maior aqui, eu acho que ela é Nossa Senhora do Santíssimo Sacramento. Depois a senhora me confirma. Maravilhosa, muito obrigado. Está linda, viu? O seu oratório está muito bonito. Eu quero agradecer a vocês duas por essas fotos maravilhosas. E você também pode participar enviando suas fotos através do WhatsApp, no número 329-9988-4664, ou, se preferir, pelo e-mail, conhecendomaria.avozcatolica@uol.com.br, dizendo seu nome e cidade. Bom, nessa segunda parte do programa, completando a explicação anterior, vou explicar a importância da adoração, gente. Adoração é o primeiro ato da virtude de qualquer religioso, de qualquer religião. Adorar a Deus é reconhecê-lo como Criador, Salvador, Senhor e dono de tudo quanto existe. Amor infinito e misericordioso. Olha o que Lucas fala: ao Senhor teu Deus adorarás, só a Ele prestará cultos. Lucas 4:8. Diz Jesus citando Deuteronômio, que ele fala em Deuteronômio 6,13. Bom, adorar a Deus é reconhecer com respeito e submissão absoluta, olha, submissão absoluta, o nada da criatura, somos nada, que só por Deus existimos. Adorar a Deus é como Maria no Magnífica, louvá-lo, exaltá-lo e humilhar-se, confessando com gratidão que Ele, e só Ele, faz grandes coisas e que seu nome é santo. A adoração de Deus, gente, é a única maneira do homem se libertar, para não se libertar das suas amarras e também não se fechar para si na escravidão do pecado e da idolatria do mundo, gente. Hoje, mais do que nunca, isso está presente. Por isso, devoto e devoto, nossa igreja tem toda uma liturgia solene. Vocês observam que na procissão o bispo está sobre o pálio. O pálio, né, em latim significa manto. É aquele manto sustentado por quatro hastes, sobre o qual se conduz o Santíssimo Sacramento exposto no ostensório, em procissões fora da igreja. Se você conseguir uma foto bonita aqui, olha que bonita a foto, né? Esse ano, infelizmente, nós não teremos procissões, não teremos aqueles tapetes maravilhosos, né, que Minas Gerais, Goiás, interior de São Paulo, interior do Rio de Janeiro, é uma coisa maravilhosa. Nordeste, no Sul, é uma coisa assim que nós herdamos os portugueses, é uma coisa lindíssima. Esse ano não teremos, tudo bem, vamos passar por isso, ano que vem, Deus quer e vai ter. Olha, o sentido do pálio é manifestar o que? A referência ao Santíssimo, a reverência ao Santíssimo Sacramento. E, de certa forma, proteger ele de quando ele é retirado da igreja. Nas procissões eucarísticas que são feitas dentro da igreja,
como na Santa Missa do Seio do Senhor, quando vai chegar agora, por exemplo, vai ser na igreja, vai ser fechado em muitas localidades, inclusive na nossa arquidiocese, ao invés de utilizar-se o palio, utiliza-se a umbela. Quer dizer, na realidade, umbela significa guarda-chuva. Em italiano, inclusive, é umbrella, só tem o R, que é uma espécie de guarda-chuva que conduz o Santíssimo Sacramento, né? Seja no ostensório ou seja também no cibório dentro da igreja. Isso, gente, é um sinal do mais alto respeito por Cristo Eucarístico. O Santo Padre, os cardeais, bispos, presbíteros não devem tocar no ostensório. Olha que foto bonita do Papa Francisco, olha que bonito, olha. Ele não toca. Para isso, eles usam um véu umeral, ou umeral, dizendo resumidamente, né? O umeral, ele reflete uma separação ritual. O objeto é tido como tão sagrado, no caso, claro, o próprio Jesus está lá, que o oficiante, seja qual é, somente pode tocá-lo com o intermédio de um tecido, no caso, umeral. Quando o bispo, o sacerdote, o diácono, em cima, quer dizer, ele coloca aquele pluvial, que também é uma outra vestimenta, né, sobre seus ombros e cobre as mãos com as pontas do véu umeral, para que suas mãos não toquem no ostensório, como sinal de respeito para que o vaso sagrado, né? É um vaso sagrado, que é indicação da presença de Jesus nas espécies eucarísticas, que abençoa o povo e não o ministro. Por isso, devoto e devoto, nada de querer tocar, beijar o Santíssimo Sacramento. Tá certo? Às vezes eu vejo em algumas celebrações a pessoa querendo mexer no Santíssimo Sacramento e o padre, o sacerdote fica lá se movimentando. Não, tem que ter respeito, né? Lembrando, gente, que a adoração ao Santíssimo não é um ato litúrgico. A gente faz adoração às quintas-feiras? Não é. Ela pode ser inserida dentro do ato litúrgico da missa. Isso pode, mas ela não é. No mundo inteiro, né? Nós temos diversos santuários, igrejas, mosteiros, conventos com adoração perpétua ao Santíssimo Sacramento. Algumas ordens e congregações de vida contemplativa que permitem, em determinados horários, a adoração aberta, né? E elas continuam depois entre as religiosas. Nas capitais dos estados, quase todas têm. São Paulo tem, inclusive, a Igreja da Boa Morte no centro de São Paulo, da Tão Perpétua, 24 horas. Essa é aberta, inclusive, 24 horas. Eu não sei como é que está agora com essa Covid, né? Por exemplo, algumas cidades, como Juiz de Fora, uma cidade de médio a grande porte, também tem. Aqui nós temos o Cenáculo São João Evangelista, na Avenida Rio Branco, a principal avenida aqui, né? Aberta ao público durante o dia para adoração e mantida pelas irmãs da Congregação das Servas do Santíssimo Sacramento, congregação especializada no adoração santíssima, oração contemplativas, tá certo? Bom, eu espero que vocês tenham gostado dessa pequena explicação. Nós estamos chegando ao fim de mais um programa e eu quero agradecer à Arquidiocese de Fora, a nossa patrocinadora Loja Catedral, sem a qual não seria possível este programa, e principalmente a você, devota e devoto, por nos acompanhar até agora, porque este programa é feito especialmente para você, sua família e seus amigos. Dê seu like, compartilhe, e você sabe, para rever este e outros programas da Web TV, acesse nossos canais, na web, no Facebook e no YouTube. Lembrando que no YouTube você tem a playlist lá separada por ordem de data e por tema, sempre digitando A Voz Católica. Olha que interessante, antes de terminar eu vou falar. Olha o que Santo Afonso Maria de Ligório disse sobre a Eucaristia, sobre a adoração. Ficai certos que todos os instantes da vossa vida, o tempo que passades diante do Divino Sacramento, será o que vos dará mais força durante a vida, mais consolação na hora da morte e durante a eternidade. Olha que lindo, não é? Na oração final de hoje, ao invés de terminarmos com a nossa tradicional Ave Maria, vou rezar com você uma aclamação de adoração a Jesus Eucarístico. Existem muitas orações ao Santíssimo Sacramento, muitas, inclusive li vários livrinhos, trouxe aqui para vocês, ó, Hora Santa Eucarística, uma visita a Jesus Sacramentado, né? Umas são mais conhecidas que as outras, umas são mais antigas e são poucas rezadas, e escolhi esta, entre muitas, especialmente para você. Em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo. Amém.
Senhor Jesus Cristo, meu Deus e Filho de Deus vivo, eu vos adoro, louvo e bendigo, glorifico e engrandeço de todo o meu coração. Confesso e creio com inteira e viva fé que estais nesse diviníssimo sacramento, verdadeiro Deus, verdadeiro homem, encerrado no modo altíssimo e maravilhoso. Meu Deus Todo-Poderoso, com aquela adoração que se deve à vossa divina majestade, eu vos adoro. Pão vivo, que desceste do céu para dar vida ao mundo, eu vos adoro. Venerável sacramento, que sois tesouro de todas as virtudes e graças, eu vos adoro. Sacrifício santíssimo, que aplacai a Deus e santificai as almas, eu vos adoro. Verdadeiro corpo e sangue do meu Senhor Jesus Cristo, nascidos das puríssimas entranhas da Virgem Maria, eu vos adoro. Cordeiro de Deus, que tirai os pecados do mundo, eu vos adoro. Maravilhoso sacramento de amor, que sois vida dos espíritos e precioso manjar dos anjos, eu vos adoro. Altíssimo mistério de fé católica, eu vos adoro. Deus escondido e Salvador nosso, eu vos adoro. Hóstia santa e cálice de bênçãos, eu vos adoro. Diviníssimo sacramento que sois memorial e compêndio das maravilhas de Deus, eu vos adoro. Divino viático dos enfermos, que sois remédios imortal saudável, eu vos adoro. Ó meu Jesus, esplendor da glória do Pai, eu vos adoro. Divino Verbo e sabedoria eterna, eu vos adoro. Divino alimento pelo qual os filhos dos homens se tornam filhos de Deus, eu vos adoro. Pão vivo, por virtude de qual o Criador se une à criatura e o homem mortal se eleva para o céu, eu vos adoro. Fonte perene de celestiais delícias, eu vos adoro. Refeição espiritual das almas castas e devotas, eu vos adoro, para todo sempre. Amém. Lindo, né? Maravilhoso, gente. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Muito obrigado e uma boa tarde.